com dois zagueiros e dois laterais. Sim, sim. E aí o Bruno não precisa voltar tanto. É o que eu falei na escalação. Você faz Santos, Santos, o Mateuzinho, você põe os dois zagueiros, na minha visão, quando estiver em condições, Rodrigo Caio com o Pablo. Lateral esquerdo, Ayrton Lucas, quando voltar a jogar, que hoje, para mim, é o que tem mais pulmão. Thiago Maia e... Então, Davi Luiz é banco. Davi Luiz, para mim, é banco, sim. Hoje, a maior incógnita defensiva do Flamengo é Davi Luiz. Mora em qual? A grande interrogação que o Flamengo tem de escalação hoje é Davi Luiz. Ele é zagueiro, ele é volante, ele é um zagueiro barra lateral. O que, que ele é? O que, que ele faz hoje? Qual é o posicionamento do Davi Luiz? Muito do que também a defesa do Flamengo hoje passa por... Você pode até ver ontem, o Flamengo teve dificuldade defensiva, mas o Pablo foi um jogador muito mais seguro, muito mais confiável do que o Davi Luiz. Bola aérea também, né? O Pablo, muito sim, bem na bola. Não, o Pablo em relação ao Davi Luiz é muito mais zagueiro. Muito mais zagueiro. Hoje, em termos de posicionamento, colocação, é só ver o jogo de ontem. O Flamengo sofreu pelas laterais, não pela zona central. Onde não, estava o Pablo, não. A Católica encontrou muito passe pelo meio, não por causa dos zagueiros, mas muito passe pelo meio. Mas no entre linhas. O meio que fala é na região intermediária. Eles atacavam as duas laterais, não na zona central. Quando precisou da zona central e a colocação do Pablo, a Católica não jogou. Tanto é que o São Pedro, que estava jogando centralizado, começou a sair um pouco mais do Pablo para encontrar esses espaços, principalmente no corredor direito do Flamengo. Porque o Orejana saiu também da zona central para correr por trás, ele começou a fazer a triplicar o jogo. A hora quando o Zampedri chegava, era o Orejana com o Cuevas, e aí do outro lado, o Fuensalida começou a afundar mais em cima do Davi Luiz, e o Zampedri saiu. Então o Zampedri começou centralizado, começou a trabalhar mais para sair do Pablo, nessa colocação. Eu acho. Manda. Vou falar um negócio aqui. Fala. Vai dar corte? Acho que vai. Depende. Ah, vai sim. Ele tá vai dar corte. Vai.